这昨夜的酒，让我依依不舍的不知你的温柔。一路还要走多久，你攥着我的手，让我感到为难的是挣扎的自由。分别总是在九月，回避是思念的愁，深秋嫩绿的垂柳亲吻着我的头，在那座一缕小城里，我从未忘记你。晨露带不走的只有你，和我在长途的街头走一走，哦哦哦，直到所有的灯都熄灭了也不停留。你会挽着我的衣袖，我会抱着你的心。Boa tarde, 晚上好，sejam muito bem-vindos a mais uma Direto de notícias relacionadas com a China, com o que se passa na China, na semana que ocorre do dia 27 de junho até ao dia 3 de julho, ontem. Decidi criar aqui umas mais notícias, mas talvez não tão desenvolvidas. Dar-vos menos conteúdo e mais novidades. O meu nome é Isabel Figueiredo Paula. Eu tenho uma empresa chamada Oriented Asian Studies. E sou uma fã, fanática, uma viciada na China, na Ásia, no Oriente, nas músicas em mandarim e em tudo o que por ali se passa. Então vamos começar aqui esta semana de notícias da China com a primeira notícia que tem a ver com um título. E uma boa notícia começa sempre com um bom título. A China conquistou hoje, dia 4 de julho, o pleno de medalhas de ouro nas provas de salto para a água dos Mundiais de Natação de Budapeste, com o 13º título a ser conquistado na final masculina de plataforma a 10 metros. Quem não gosta de saltos para a piscina? Eu adoro saltos para a piscina. A China volta a suspender voos diretos com Portugal, após detectar casos de Covid-19 entre os passageiros. As autoridades chinesas anunciaram que vão suspender durante 2 semanas a ligação aérea entre Portugal e a China, que já estava suspensa por 1 mês, após detectarem casos de Covid-19 a bordo. A China compra cerca de 300 aviões da Airbus. Fez uma grande encomenda em nome de 3 das suas maiores companhias aéreas para cerca de 300 jatos da Airbus. A primeira grande compra de novos aviões do país desde antes do período da pandemia. A Boeing citou repetidamente a China como essencial para os seus próprios planos de crescimento de produção. A China reduz o período de quarentena para quem entra no país. O período de quarentena para quem entra na China foi reduzido de cerca de 21 dias para 7, em instalações designadas pelo governo e mais 3 em casa, informaram na semana passada a Comissão Nacional de Saúde Chinesa. A China deseja implementar um método inteligente
de inteligência artificial que detecta crimes e protestos antes deles próprios virem a acontecer. As ações da China voltam a ser destaque e devem superar os pares globais em 2022. Gestores e analistas esperam que os índices de referência na China e Hong Kong registrarão ganhos de pelo menos 4% até o final do ano 2022, conforme pesquisas específicas. Um voo a partir de terça-feira do Aeroporto Internacional de Madrid. Desculpem, tenho que retificar. Um voo partiu na terça-feira do Aeroporto Internacional de Chongqing, no município de Chongqing, no sudoeste da China, para Madrid. Assim sim. Marcando a abertura da primeira rota aérea direta de passageiros entre as duas cidades. Exportações dos países lusófonos para Macau sobem 35%. As exportações de mercadorias dos países lusófonos para Macau nos primeiros 5 meses do ano subiram 35%, em comparação com o mesmo período de 2021, segundo dados oficiais hoje divulgados. A atividade manufatureira da China voltou a crescer em junho, depois de 3 meses consecutivos em contração, devido às medidas de prevenção epidémica impostas em Xangai e outros centros industriais, indicam dados oficiais, também hoje divulgados. A EDP Portugal, que tem a China Three Gorges como maior acionista, quer investir 1,5 mil milhões de euros em projetos renováveis no oceano até 2025, reforçando a aposta na energia eólica offshore no contexto do plano estratégico apresentado em 2021. E para terminar, terminamos com uma notícia muito importante e boa para o mercado português. A China é um alvo para os vinhos portugueses e muito neste sentido se tem feito, de forma a que os vinhos portugueses estejam cada vez mais presentes em Macau e na China. E por aqui ficamos hoje com mais um resumo das notícias, WhatsApp in China, do que se passa na China do dia 27 de junho até o dia de hoje. O meu nome é Isabel Figueiredo Paula e eu faço com que o mandarim deste para ser chinês. Zaijian e desejo a todos uma semana feliz. O Juniman, Xingqi Kuailo. Zaijian, adeus e até breve.